Chuva orográfica no Geografia em 1 minuto, eu sou o professor Vareta. Vamos lá. Quando você estuda chuva, tem 3 tipos de chuva. Chuva frontal, chuva convectiva e a chuva orográfica ou chuva de relevo. É essa que explica porque que chove quando você vai lá para Ubatuba, quando você vai para praia, meu irmão. Vamos lá. A massa de ar quente e úmida tá vindo do oceano, por exemplo, aí ela entra em contato com uma elevação do relevo, com um morro, uma serra. Quando ela bate no morro e na serra, ela tenta subir para poder passar por cima. Quando você sobe, você perde temperatura e aquele vapor de água condensa e cai em forma de chuva, fazendo com que chova muito desse lado do morro, do lado que a massa de ar veio, e quando ela ultrapassa, ela já é uma massa de ar bem seca. Isso acontece no litoral paulista, certo? Por isso que chove muito no litoral de São Paulo.